O que foi agora? Não gosta do frio? Vamos sair hoje. Temos um ritual para realizar, você e eu. Aqui. Vista isso. Pertencia à minha filha. Ótimo. Hoje, eu direi seu nome, garota. Mas, será que a deusa o dirá de volta? Normalmente são as mães que declaram, mas você não tem. O vilarejo todo estaria presente e as matriarcas fariam o ritual, mas somos exilados. Mesmo assim, seguimos os rituais da tribo. Não queremos nos tornar como os antigos incrédulos que deram as costas para a deusa. Mas a maldade deles os amaldiçoou. Para nós, restaram os esplendores da criação. Feras de ar, água, terra e de aço. Uma coisa é caçar uma fera. Outra é caçar uma máquina. É preciso ser humilde e respeitar o poder delas. Vou te ensinar isso. Um dia. Grande matriarca Tirsa? O que ela faz aqui? Ela pretende proibir o ritual? Não, não, não. Levante-se. Já está na hora. E sim... Você pode falar comigo. Você veio abençoar o nome? Já não passaram 6 meses desde que a deixamos com você? Mas somos exilados. Você por escolha. E ela? Bem... Sou uma grande matriarca, Rost. Abençoo quem eu quiser. Então é uma honra. Sim, sim. Agora vai. Prepare-se para declarar. Vá. Mãe de todos, essa criança precisa de um nome para ser chamada. Que seu amor aqueça a vida dela, como o sol nascente aquece toda a terra. Diga um nome! Aloy! E assim seu nome é abençoado. Pare com isso agora! O que foi que fez? Abençoei o nome de uma criança. Mulher teimosa, chama essa maldição de criança! O que ela te contou sobre o nascimento, exilado? Responda! Eu só fiz o que vocês pediram. Criá-la assim. Nós não falamos sobre amor. Já chega. E você? Abençoar o nome como se ela... Eu sei o que devo a eles. E a você. Estou aqui. E aonde você for, eu irei junto. Sabia muito bem o que estava fazendo.
Eloy! Eloy! Nossa, são muitas frutas. Você é um grande coletor, não é, jovem Bart? Agora vá ver se encontra um pouco mais, hein? Ótimo, você foi muito bem. Crianças, venham comigo. Ela é a exilada. Deve ser evitada. Isso. Oh, vamos lá. O que é aquilo? Você acha que eu quero isso? É o melhor que eu posso fazer. Ele está atrás de você. Oi! Parabéns, Isaac. O papai ama muito mesmo esse garotão. Olha, o papai não pode estar aí com vocês, mas... Ainda dá para comemorar, né? Claro que sim. Quero ver. Mostra de novo. Posso fazer? Ele tá atrás de você. Oi! Parabéns, Isaac. O papai ama muito mesmo esse garotão. Olha, o papai não pode estar aí com vocês, mas... Ainda dá pra comemorar, né? Claro que sim. Mãe de todos, seja louvada. Vem, garota. Segura minha mão. O seu lugar não é aí. Venha. Esses locais são proibidos, Eloy. Eu caí. Eles são do mundo metálico. O que é isso na sua cara? Nada. Achou isso lá embaixo? Não. Dê pra mim. Não. Eloy, essas coisas são perigosas. Não! Ah.
Se você vai começar a fugir de casa, vai ter que aprender a sobreviver na natureza. Vamos, Eloy. Para casa. Mas a partir de amanhã, vai aprender a caçar. Essas formas todas. O que significa? Saque seu arco. Arco? Chega de falar com esse brinquedo. Vamos até o vale agora. Venha. A mata pode ser perigosa, Eloy. Você precisa ficar perto de mim e me obedecer. Eu sei. Agora, você ainda está machucado do tombo que levou ontem. Então vamos começar por aí. Pegue esta bolsa medicinal. Eu vou te mostrar como enchê-la. Quem é esse? Ignore-o. O que ele faz ali? Tá sorrindo pra gente. Eu não posso salvá-lo. É só uma questão de tempo até as máquinas me encontrarem e chutarem até a morte. Mas se eu atirar, vai ter uma debandada e ele será pisoteado. Mas posso ver para onde eles vão? Pare com essas histórias. É sério? Posso me esgueirar? Não fará isso. Lá está ele. Ei! O quê? Hã? Como que? Siga-me. Então, não é brinquedo. Espera. Mãe de todos, abençoe a garota. Abençoe. Ela... Debbie! Ela me salvou. Eu só queria... Debbie! Feche o pico! Os dois são exilados. E ela... é uma sem mãe. Vem agora para o coração da mãe. E você? O menino não devia ter falado com a gente. É contra a lei da tribo. Vamos para casa agora. Venha. Eu sei chegar. Fecha o bico. Fecha o bico.
Fecha o bico. Fecha o bico. Fique longe, sem mãe. Você está sangrando. Deixa-me ver isso. Aqui. Fica parada. Vou pegar. Por quê? Por que eu fui exilada? Ah, Eloy, agora não é a hora. Quem? Era minha mãe. Eloy, já falamos disso. Não é da nossa conta. Você era recém-nascida quando as matriarcas a trouxeram para mim. As matriarcas? Elas sabem? Não é tão simples. Mas elas sabem. Eloy, somos exilados. Como eu faço para elas me contarem? As matriarcas? Há uma forma, talvez. Conta para mim. Vai ser perigoso. Como? Levaria anos de treinamento. Não importa. Como é que eu faço? Fale! Aprovação é um rito de passagem. Ocorre todo ano. Aqueles que passam viram valentes, mas aquele que vence, as matriarcas concedem um desejo. Desejo? Sim, o que o vencedor quiser. Então farei isso. Custe o que custar. Vencerei a aprovação. Entendi. É melhor começarmos. Seu treinamento será difícil. E ele vai levar anos. Vamos treinar? Tá bom. Vamos. Rust? Rust? Rust?
onde ele se meteu. Sumir assim 2 dias antes da aprovação? Ele não faria isso. Ele disse que a gente ia caçar. Por que não tá aqui? Pra onde ele foi? O que ele tá fazendo lá em cima? Ele tá parado lá. O que será que deu nele? Eloy. Chegou. Você queria ficar sozinho? Não. Vamos conversar. Estive pensando no seu treino, Eloy. Aprendeu a caçar e a sobreviver. Mas temo que há uma lição que falhei em te ensinar. Poderia aprendê-la agora? É claro. Aprenderei tudo o que você quiser ensinar. Tivemos alguns problemas recentes. Eles oferecem a oportunidade de aprender essa lição, mas será perigoso. Você deve ir preparada. Ou morrerá. Desça até o enlace e case até reunir as peças para flechas de fogo. Flechas de fogo? De que tipo de problema estamos falando? Quando pegar as peças, você vai me encontrar lá, no portão além do vilarejo do Coração da Mãe. No portão norte? Nas fronteiras do enlace? Sim. Agora siga seu caminho. Vou reunir as peças, mas também devo ao Karst uma visita. Eloy, aquele homem viola a lei toda vez que fala com você. E eu acho ótimo. Quero comprar uma armadilheira e ninguém mais faz negócios com exilados. É bom estocar munição, então. Essa arma será útil para você esta noite. Agora fiquei preocupada. Tudo bem. Até o Portão Norte. Trouxe as flechas de fogo? Trouxe. As explosões e gritos além do enlace. Esse é o problema de que estava falando? Você vai saber em breve. Até lá, esperamos anoitecer. Anoitecer? Eu fui no Karst e comprei a armadilheira que tinha falado. Odeio imaginar o que aquele vendedor ilegal cobrou por uma arma dessa qualidade. Não foi barato, mas a arma vale a pena. Talvez. Vai saber seu valor muito em breve. Ainda falta um pouco para escurecer. Acho que vou descansar. Boa ideia. Não vamos ter tempo de dormir à noite. Alguns exilados colheram honra antes da desgraça. E vão-se as leis tribais? Não falei com ninguém e agora devemos ficar em silêncio, pois estamos fora do enlace. Essa é a verdadeira natureza, Eloy. Com perigos diferentes de todo o seu passado. Cabana toda destruída por dentes cerrados. Quantos estavam ali? Não te trouxe para responder dúvidas, Eloy. Eu te trouxe para enfrentar aquilo. É só você que vai decidir. Você que fará essa caça, Eloy. Só você. Haja o que houver, eu não vou interferir. Você me entendeu? Está por conta própria. Thank you.
que eu te trouxe aqui? Não para responder dúvidas. Eloy. Sobreviver requer perfeição. Foi um teste para me colocar contra uma nova e perigosa máquina. Não. Venha. Estes são os campos de caça dos Nora. Devem ser protegidos. Se não destruísse o Dente Cerrado, quantos valentes ele poderia matar ou ferir amanhã? A lição mora dentro da pergunta, Eloy. Treinou por anos para vencer a provação, mas só para si mesma. Como valente, será o seu dever lutar pela sua tribo. Minha tribo? Achei que não precisasse dela. Eu nunca disse que ela não precisaria de você. A força da independência, Eloy, é a força para se posicionar e servir propósitos maiores que si mesma. Essa é a lição que deve aprender. E lembre-se dela. Após a aprovação e após eu ir embora. Terminamos aqui. Venha. Já amanheceu. Este vai ser seu último dia no enlace como exilada. Use esse tempo para se concentrar nos desafios diante de você. Quando chegar a hora de ir para o coração da mãe, estarei te esperando ao longo do caminho. Está preocupado com o que virá após a aprovação? O que acontece é simples. Você será aceita como uma da tribo e eu ainda serei um exilado a ser evitado. Rust, mesmo que a tribo me aceite, não vou... Há muito a ser feito, Eloy. Discutimos isso depois. Ok. Nos vemos no coração da mãe, então. Isso mesmo. Dê-me a volta, exilada. Ou morra. Você decide. Saiam! Saiam! Valentes, afastem-se. Ela é bem-vinda aqui. O coração da mãe está aberto, criança. Bem, juro, nem todos Nora são rudes como esses idiotas. Você é Tirsa? Quem mais eu seria? Agora venha. Há muito tempo que eu espero por este dia. É mesmo? Ah, sim. Mas no momento eu vou ter que partir. Tenho outros forasteiros para proteger esta noite. Você o quê? Enviados de outra tribo, os Karja, vieram assistir à aprovação e como os Nora odeiam os Karja. Karja? É esse o meu problema. Falamos mais tarde. Nesse meio tempo, aproveite o festival. Oh, descendo ali pela direita, você vai encontrar alguém que mal se aguenta para te ver. Mas não conheço ninguém aqui. Tente dizer isso a ele. Nos falamos depois. Que a deusa te proteja. O que tá rolando? Chuva sem mãe. O que disse? Vá deitar, exilada, e sonhe com a vitória na aprovação. É o mais perto que você vai chegar. Ah, aqui é onde se dorme? Com você aqui de guarda, achei que fosse o esgoto. Sua presença aqui é um... Ora, ora. Olha só quem apareceu. A exilada sem mãe. Vejo que carrega a cicatriz de quando acertei você com a pedra. Essa é uma boa lembrança. Você é mesmo um imbecil às vezes, Basti. Para com isso. Ah, você até tenta se vestir como uma Nora, mas não engana ninguém. Então é assim que vai ser com você, né? Vai ser desse jeito aqui com todo mundo, exilada. Seu lugar é na mata, não no coração da mãe. E nem devia chegar perto da aprovação. Tinto muito, então, porque eu vou vencer. Eu treinei a vida toda pra isso. Se eu perder pra você, eu mesmo vou me exilar pra sempre. Tente não se superestimar.
Você não duraria muito lá fora. Eu sempre penso no dia que te dei essa cicatriz. Essa é uma boa lembrança. Ah, a cara que fez quando eu arranquei aquela pedra da sua mão foi bem engraçada. Mas imagino que quando conta, deixa essa parte da história de fora, não é? Eu te cortei naquele dia para marcar sua vergonha. Tudo que fez naquele dia me fortaleceu. Espera só. Eu te mostro amanhã. É, tá certo. Isso é um saco. Hora do Basti tirar uma soneca. Você vai se surpreender amanhã, exilada, não eu. Ah, você vai calar essa boca? Porque seria uma surpresa. Então, primeiro dia no coração da mãe. O que achou? Você nunca dormiu com os Nora antes. Pouca privacidade. Muito barulho, fedor e as pessoas são... idiotas. Toda essa gente me expulsou. E agora aqui estou, presa aqui dentro com eles. Acho que vai acabar gostando nos próximos dias. Vai descansar. O que eu preciso fazer para você sumir daqui? Seu troféu está destruído, exilada. Acho que você vai precisar de outro. Último lugar, garota. Não precisa nem correr mais. Basti vai vencer, ou vá. Mas você vai se tornar valente se chegar até o fim. Vá com calma. É uma antiga trilha. Matou dois ano passado. Está muito velha. É como dizem, os últimos serão os primeiros. Uou, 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 uou! Pela mãe de todos, ela é doida? Vai acabar se matando! Não vai ser nada fácil! Você é maluca se for por aí! Ela não venceu! A exilada trapaceou! Uma exilada? Venceu a aprovação? Nunca! Agora ela é uma valente. Conseguiu. Como vocês. Contanto que coloquem o troféu no altar. Mas é a Eloy. Antes exilada. Agora valente. A primeira a chegar. Ah! Mantenha-os sob controle até chegarem os outros. Não podemos ficar aqui. Ali é a saída. Mas não vai dar sob ataque. Não atacarão se estiverem mortos. Deixe os ocupados, que eu acho um ângulo. Bast! Bast! Você vem também? Tô com vocês! Então vamos, agora!
Matem todos! Sem testemunhas, sem sobreviventes! Agora, vamos descer enquanto dá tempo. Queime tudo e cumpra a sua tarefa. O senhor que manda. Eloy. Viva! Blasfêmia! Deveria estar perto da sua mãe!
Não. Eu tenho que sair daqui. Preciso do foco. Não. Minha roupa. Bom. Mas cadê meu foco? Aqui, ok. Ok. Estou dentro da Montanha Sagrada, mas só as matriarcas podem entrar aqui. Escavações e prosseguir agora ao local da missão. Evitem todo contato com noras selvagens, mas se forem vistos sem testemunhas. Imagem do alvo anexada. Não fracassem. Imagem do alvo. Quem disse que sou como outros Nora? Eles me viram pelo foco do Olim. Como isso é possível? Então ande rápido. Vou entrando. Aguarde o Identiscan. Você tem que parar de ouvir o Ted e começar a me ouvir. De onde isso veio? E quando? Só por parecer com você. Eloy, está acordada? Você me trouxe aqui. Rápido, tem que continuar. Para onde? Para o lugar onde você nasceu. Minha mãe parece comigo, mas de cabelo curto. Não vejo como possa ser. Você não nasceu de uma mulher, Eloy. A montanha é sua mãe. Eu? O quê? Do que você está falando? Venha. Que lugar é esse? A grande câmara. Onde a mãe de todos derrotou o diabo metálico e deu à luz você. Eloy, o massacre na aprovação foi só o primeiro de vários desastres. O bando de guerra que perseguiu os assassinos foi emboscado e trucidado. Mas o que isso tem a ver com o lugar onde nasci? Minha esperança é tudo. Aqui foi onde te achamos. Ouvíamos seu choro. Viemos olhar. E aqui estava. Foi... foi bem ali? Sim. Então eu vim de trás da porta. Sempre foi nisso que eu acreditei. Que você tinha vindo do ventre da montanha. Uma dádiva da própria mãe de todos. Mas umas outras, como Lesra, temiam que era um poder sombrio. Maldição e não dádiva. Mas isso não é uma deusa. Eloy!
É uma porta. Tem gente atrás dela? Minha mãe? Ah! Oh. Aguarde o Intente Scan. Adeus, falou. Erro. Registro alfa corrompido. Identidade não confirmada. Acesso negado. Não. Falou com você, como se a conhecesse. Não estava ouvindo? Ela não me reconheceu. Por causa da corrupção. Foi o que a deusa disse. É óbvio, se curar esta corrupção, ela te verá com clareza. E como eu faria isso? Você teve visões? De uma mulher com cabelo curto? Sim. Os assassinos me queriam, porque me pareço com ela. O poder deles é avassalador. Não tem outro caminho a seguir? Olin. Ele era um dos forasteiros. Na véspera da provação, os assassinos me viram pelos olhos dele. Ele vive em Meridiana. Então você terá que deixar a Terra Sagrada. Eu fui uma exilada a vida toda. Por que seria diferente agora? Há um outro caminho. Venha e resolvemos isso. Terminou? Sim. Eu mostrei a ela. Irmãs, a deusa falou com o Eloy. Pediu para curar a corrupção. Mas como ela fará isso? Ela terá que viajar para além da Terra Sagrada. Emissária? Se a deusa falou... Assim será. Você vai chamar essa coisa de emissária? Irmã... Só uma vez, Lesra. Junte-se a nós. Esse pecado será seu, não meu. Parta como emissária e que nunca mais seja vista. Eloy. Pela santa graça da única deusa, nós aqui a ungimos, emissária da tribo Nora. Não há mais nada entre você e sua missão sagrada. Que a mãe de todos te proteja e te acolha. Seja fiel. Vou preparar tudo para o hino. Você é nossa esperança. Tirsa, o que é emissária? Você é. E aqui está a sua marca. Quando necessário, as grandes matriarcas ungem uma emissária. Uma valente enviada para cumprir um grande propósito. A despeito de onde esse propósito possa levá-la. Mesmo além das fronteiras da Terra Sagrada? Sim. E podendo retornar quando tiver terminado, ou se precisar. Eu preciso ir embora. Daqui, você deve ir para os portões do enlace. Fale com Vaur para mostrar o caminho para Meridiana. Se qualquer um dos Nora tentar impedi-la, Eloy, avise logo que é emissária. Certo. Obrigada, Tirsa. Por tudo que fez. Que a mãe de todos abençoe e cuide de você. A exilada se aproxima. Ignore ela. Continue o relatório. Há rumores de um demônio à solta do enlace. O que é isso?
a gente agora, maldita sem mãe. Matem eles, Valente! Matem todos! Assassinos na aprovação. Como você fez isso? Mostre. Eles obedeciam você. Mas como? Isso. Foi assim que você fez. Se conectando ao foco. Então posso usar isso? Vale a pena tentar. Algumas voltas de cabo. Acho que dá conta. Eu só preciso testar. Então, vai abrir o portão pra mim agora? Vocês ouviram? Abram os portões! E avisem agora o Capitão Balan! O que tá acontecendo aqui? O Olin tá lá, em algum lugar. E o Erend também. O outro forasteiro com quem eu falei na véspera da aprovação. Erend disse que ia me apresentar à irmã dele se eu visitasse Meridiana. Ela é a capitã da vanguarda. Tive que fazer um pouco do meu irmão hoje. Tão certo quanto o sol nascente, ele está protegendo. Ele não parece contente. Pare bem aí. À luz do ataque recente. Estranhos só entram em Meridiana após serem revistados. Ataque recente? Do que você está falando? A morte da Capitã Ursa e sua vanguarda, é claro. Emboscados pelos Karja da Sombra, no Passo Vermelho. Ursa? Então, a irmã de Erend morreu? Como você sabe o nome dele? Conheço o Erend. Chame-o. Preciso falar com ele. Ha! Duvido que Erend, o novo Capitão da Vanguarda, um homem de luto, perderá tempo com uma Helis forasteira. Eloy, está viva! Achei que estivesse morta. Com licença, com licença. Veio até Meridiana só pra me ver. Você andou bebendo? Ah, eu não. Um pouco. Então, está viva. Isso é... devemos comemorar. Por minha conta. Precisamos conversar a sós. E você precisa se recompor. Por ali. Então você aprova. É claro que aprovo. A partir de agora, ela pode ir e vir desta cidade quando quiser. Como quiser, senhor. Pronto. Sozinhos, como você pediu. O que queria me contar? Muita coisa aconteceu desde que nos falamos. A provação foi atacada por um grupo de assassinos. Poucos sobreviveram. Estávamos no vilarejo quando ouvimos as explosões nas montanhas. Alguns de seus valentes voltaram, dizendo que a maioria deles tinha morrido. Eu nunca ouvi tamanho lamento de dor como o som que se ergueu do seu povo. Como sobreviveu? Como sobrevivi é menos importante do que como fui visada. Visada? O que quer dizer? Eles vieram atrás de mim por causa do Olin. Do que você está falando? Isso não faz sentido. Preciso achar o Olin. Preciso saber o que ele sabe. Mas ele é amigo. Não, é um traidor. Não sei quem são os assassinos ou o que eles querem, mas sei que o Olin está trabalhando com eles. Mas eu... isso... Não preciso que você entenda, Erend. Só preciso que me leve até ele. Ele não está. Ele foi procurar por sucata e relíquias dias atrás. Não sei onde foi. Esse é o seu plano? Trazer essas coisas antigas de volta à vida? O poder delas nos serve. Máquinas diabólicas vindas do subterrâneo? Isso é um pesadelo. Pesadelos, sim. Elas são os piores pesadelos dos inimigos. Sim, ergam-se. Thank you.
acho que não vou pegá-lo sozinho. Essas coisas vão destruir a gente. Elas vão destruir só os inimigos e devolver as terras que eles tomaram. O fogo parou de funcionar. Vasculhem a área. Talvez haja intrusos. Me perdoe a intrusão, Eloy. Você não me deu escolha. Quem tá aí? Alguém interessado. Os focos deles estão desativados, mas eu não sei até quando. O resto é com você. Quem tá aí? A garota Nora. Eu prometo, vou te contar tudo. Eu sei que vai. Os assassinos atrás de mim na provação, quem são eles? O Eclipse, uma espécie de guerreiros sagrados, um culto dos Karja da Sombra. Karja da Sombra? Exceto que são diferentes dos Karja que conheço. Eles não rezam para o Sol, eles veneram algum tipo de diabo. Não tô interessada nas superstições. Ah, não é superstição. O diabo é real. Ele tem um nome, uma voz, a mais terrível de todas, e faz em sua vontade. Então esse demônio que o Eclipse venera tem um nome? Hades. É como eles o chamam. Hades. E você ouviu ele falar? Como aço na alma, eu ouvi uma vez, quando ele te viu. E que voz... Uma voz fria e terrível que raspa seus ossos e esvazia suas tripas. Um som metálico, mais diferente do que sai da terra ou se funde na forja. E o que ele disse? Risco ao sistema detectado. Só essas palavras. Mas com a voz de um diabo. Já ouviu bastante. Hora de acabar com isso. Não vou implorar pela minha vida. Mas se tiver compaixão em você, salve minha família. Eu imploro. Onde posso encontrá-los? Meu foco registrou a posição. Sempre tem guardas no local. Mas você parece capaz de se virar. Enquanto eu procurava por você, achava que essa decisão seria simples. Não é. Seu papel nos eventos foi coagido. Talvez não seja um homem mau. Somente fraco. Eu sou. A única força que já encontrei nessa vida... foi minha família. Morte é o que merece. Porém... Eu sei o que mereço, Eloy. Não devia hesitar. Vai precisar de muitas boas ações para compensar os crimes que cometeu. Vai me poupar? Depois do que eu fiz? Sim. Comece outra vida, Olin. Uma melhor que essa. Então passarei o resto da vida em dívida com você. Vá até o lugar onde sua família está sendo mantida e espere por mim. Serão as primeiras vidas que você vai salvar. Não mereço piedade, mas vou morrer para me tornar digno dela. Estarei te esperando. Aguarde o Item Scan. Mais uma delas. Perfil genético confirmado. Acesso autorizado. Saudações, doutora Solbeck. Por favor, pode entrar. Thank you.
Nada disso faz sentido. Soube que não pode ter sido minha mãe. Ela viveu eras atrás. Toda essa busca e continuou tão longe. Essa é a reação após descobrir tanta coisa? Reclamar igual criança mimada? Por que não vem falar assim comigo, mano a mano? Como quiser. Você não faz ideia do quão monumentais são as descobertas que acabou de fazer, Eloy. Esperava mais de você. Então, você tem cara. Teria nome também? De todas as perguntas que poderia fazer agora, é essa que você escolheu? Passei décadas vasculhando as ruínas dos antigos, tentando resolver o mistério do que aconteceu com eles. Por anos suspeitei que os robôs Faro destruíram toda a civilização, mas nunca pude confirmar. Em minutos, você descobre mais conhecimento antigo do que eu numa vida toda. E o que você pergunta é o meu nome? Silence. Esse é o meu nome. Agora, por que não tenta me trazer outra questão? Talvez menos trivial. Se é tão esperto, por que sabe tão pouco após passar a vida inteira vasculhando destroços? Não tenho culpa se você não é bom nisso. Eu vim até essas ruínas procurar por Elizabeth Sobeck. Não por causa do que ela fez séculos atrás, mas porque pessoas estão tentando me matar agora, hoje. Meus problemas são mais sérios do que suas besteiras. Excelente. Você parou de resmungar e agora está dando um chilique. Certamente Elizabeth ficaria orgulhosa. Aprenda a se controlar e comece a pensar direito. Só então vai enxergar o verdadeiro tamanho de seus problemas. Do que exatamente você está falando? Você seguiu um enigma pessoal até um monte de mistérios maiores. O ponto em comum é sua conexão com Elizabeth Sobeck. Mas qual é essa conexão? É impossível ela ser minha mãe se viveu tantos séculos atrás. Nós não sabemos ainda. O jeito de entender é ir em frente e continuar fazendo descobertas. Graças a você, descobrimos que os robôs Faro ameaçaram acabar com toda a vida na Terra. Mas não aconteceu. A civilização dos antigos foi destruída, mas a vida foi salva. Obviamente. Então, o que Elizabeth fez? Como ela venceu os robôs antes de tudo se acabar? O que era o projeto Zero Dawn? Essa é a questão. Agora. Pronta para ir atrás da resposta? Claro que eu tô. E por que ainda está parada aqui? Você é insuportável, sabia? Vamos logo então. A Elizabeth disse ao Ted Faro que ia para um tal de comando de robôs dos Estados Unidos para divulgar o Zero Dawn. O lugar ainda existe. É uma ruína. Os Osoran o chamam de cemitério. Cemitério? Simpático, hein? Vai encontrá-lo nas Montanhas do Leste, por baixo das bobinas de um diabo metálico. Ou BOR-7 Horrors, como nos ensinaram a chamá-los. Faça contato quando chegar lá. E ótimo. O Eclipse, mexendo com o Diabo Metálico. Será que acham que podem despertá-lo? Cuidado! Já era hora de você finalmente aparecer. Nosso propósito esta noite é derrubar os focos em rede. É, explica a parte que eu não sei. Como? Para começar, será preciso infiltrar-se na base do Eclipse. O quê?
É isso aí. Para sua sorte, fiz você chegar pela entrada dos fundos. É logo depois da fenda. Quando chegar na base, você verá o objetivo. Um pescoção perdido que foi extensivamente modificado. Escale o pescoção. Inserido no topo de seu disco, você verá um tipo de módulo. Destrua ele e a rede de focos será derrubada. Você fazia parte do Eclipse? Não faço parte de nada. Sirvo meus interesses, sempre. Mas é verdade que eu ajudei o Eclipse. Mas só depois vi no que podem se tornar. Foi um erro meu. E farei de tudo para consertar. Qual tipo de ajuda você deu a eles? Atravesse a fenda, Eloy. Tem que se concentrar no que importa e sem me questionar. Tá ouvindo aí? Aqui tem as patas de um pescoção, mas sem pescoção. Droga. O transmissor foi movido. Confira a ravina à esquerda. Só pode estar lá. Eu achava que você conhecia a área. Em direção às explosões. Lindo. Você tem apenas uma chance aqui, Eloy. Então me poupe do sarcasmo e faça valer. Está vendo a ponte lá na ravina? Sim. Memorize a localidade. Tem um ponto de rapel na lateral. É por lá que você sai. E esses soldados do Eclipse? Evite os Omátios, a escolha é sua. As explosões cobrirão os barulhos. Procure o pescoção e destrua o módulo no topo. Prontinho. Já vi o módulo. Bom, agora anda. Isso. Isso é o Hades. Eloy, isso não é hora. Um diabo metálico. Abra a caixa do módulo, agora. Eloy, me obedeça ou será o fim. Entidade veio até aqui. Entidade calculou mal. Entidade não pode destruir-me. Eu estou além dela. Você pode estar, mas isso não! Destruir entidade. Grosseiro, mas sobreviveu. Você sabia que o Hades estava lá e me mandou para ele? Não negarei que arrisquei sua vida, mas era o único jeito. Agora, com a rede de focos desativada, tivemos sucesso. Veremos os segredos do Zero Dawn. Não posso mais lhe confiar segredos. Ótimo. Então ficou mais sagaz. Confiança é para tolos. Ela muda e desmorona como areia. Um péssimo alicerce para qualquer parceria. Mas interesse mútuo
Aí sim, é uma base sólida sobre a qual podemos construir nova ciência de relacionamento. Precisamos de respostas, Eloy. Graças a você, estamos para consegui-las. Em pôr do sol. Nos falamos de novo. Seu miserável. Maldito. Eu tô descendo. Eu passei a vida tentando descobrir os segredos do mundo. De onde as máquinas vieram. Como os antigos construíram maravilhas só para caírem no silêncio e morte. Uma vida de fracasso. Onde ano após ano, década após década, eu parava em obstáculos, portas que jamais abriria. Olá. Até uma caçadora nora marchar do leste selvagem e... voilá. Para ela, os grandes segredos da Terra se revelaram. Eu suspeito que terá mais facilidade com essa porta do que eu no passado. Aguarde o Identiscan. Perfil genético confirmado. Acesso autorizado. Problemas. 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 Sério? Juro que não vou ouvir. Calado. Deve ter outro jeito. Ei! Elizabeth Solbeck aqui, solicitando acesso. Acesso requisitado. Funções de comando disponíveis. Você quer prosseguir? Quero. Deixa eu passar pela porta. Analisando. Acesso primário indisponível por falha mecânica. Procedimento de vazão emergencial disponível. Você quer prosseguir? Sim. Vazão emergencial autorizada. Pode ter tudo. Isso vai chamar a atenção. Não ficaremos sozinhos aqui por muito tempo. Nós? Até onde sei, só eu andei arriscando minha vida. Sim, claro. Agora, será que pode se mexer? Há muito o que aprender e menos tempo do que esperava. Boas-vindas ao Projeto Zero Dawn. Sou o General Harris, chefe do Estado-Maior dos Estados Unidos da América. Sei que ouviram os rumores. Que o Zero Dawn é um projeto ultra-secreto de super-armas. A tecnologia milagrosa vai nos salvar da praga Faro se a Operação Vitória Permanente deter os robôs por bastante tempo. Tenho certeza que vocês ouviram os rumores porque fui eu quem os espalhou. E é tudo uma farsa. Zero Dawn não é um projeto de super-armas. E ele não nos salvará. Nada nos salvará. Eis a razão. Quando a falha foi identificada, já era tarde demais. Nada poderia deter a praga Faro. Nada pode. Os robôs continuarão a se replicar e a devorar a biosfera. A vida na Terra será destruída. Nosso planeta será reduzido a uma esfera infértil. A extinção global é inevitável. Podemos destruir quantos for. Os robôs seguem se replicando exponencialmente. Com os códigos de desativação, desligaríamos todos, o enxame todo. Mas já que os protocolos criptográficos deles usam ondas polifásicas entrelaçadas, decifrar o código levaria meio século.
Talvez tenhamos 16 meses. Com certeza não é uma opção para sobreviver. A destruição de uma biosfera não é o tipo de apocalipse que você pode esperar acabar em um abrigo ou estação espacial. Não haverá mais terra para viver. Apenas uma rocha tóxica e estéril com milhões de robôs faro nela, hibernando, esperando algo para comer. É a terrível verdade por trás da Operação Vitória Permanente. Eu menti. Mentimos para inspirar milhões de inocentes a sacrificarem suas vidas na batalha. Por quê? Um motivo. Ganhar tempo para vocês e o trabalho que farão aqui. O dia zero, dia em que a vida na Terra será extinta, está chegando. Não podemos detê-lo. A esperança do Zero Dawn é de que algo novo possa surgir depois. Mas deixarei para Elizabeth Solbeck lançar esse pequeno raio de luz na escuridão. Harris, desliga. Elizabeth Solbeck. Ouviram as más notícias? Não eram mentira. A praga Faro está devorando a biosfera. A própria vida vai deixar de existir. Mas precisa acabar assim? E se a vida tivesse um futuro? E se criássemos um tipo de semente que pudesse, num planeta morto, germinar uma nova vida? Esse é o alvo, o sonho do projeto Zero Dawn. Um sistema super inteligente e automatizado de terraformação completa para trazer a vida após a morte. O que um sistema assim requer? Para começar, uma IA de verdade e total capacidade de tomar as trilhões de decisões necessárias para reconstruir a biosfera. Uma guardiã imortal, devotada ao renascimento da vida na Terra. A chamamos de Gaia. A Mãe Natureza em IA. Mas ela é só a essência do sistema. Terá que estar cercada e reforçada por uma rede abrangente de funções subordinadas. Pensem nelas como extensões da mente de Gaia. Cada uma dedicada a um propósito. Essas não serão IAs, mas não se enganem. Cada uma traz um desafio de engenharia mais profundo do que tudo o que a espécie humana já tentou antes. Hardware que preserve e faça a gestão de bilhões de sementes e embriões dos quais a vida vai renascer. A construção de instalações subterrâneas para isso tudo. E só estou começando. Não é preciso construir todo o sistema. A beleza de um sistema de terraformação todo automatizado é que ele se constrói. Agora, nos próximos dias, vocês verão como essas funções, todas essas peças em que vocês trabalharão, se encaixam. Como vamos correr para executar as iniciativas de colheita, criar o software, construir instalações e tecnologia? Como vamos trancar e proteger tudo antes que o inevitável ocorra? Mas o mais importante, vão saber como o mundo não vai acabar. Como Gaia vai gerar códigos de desativação que o General Harris falou? E construir equipamentos necessários para transmiti-los, desativando os robôs Faro para sempre. Como Gaia vai construir e também imaginar todo e qualquer robô para fazer o trabalho ao longo dos séculos? Desde desintoxicar a atmosfera arrasada e os mares envenenados, até devolver o verde à Terra com sementes criopreservadas e repovoar a Terra com vida animal. E então, quando tudo estiver pronto, como uma nova geração de seres humanos criados em berçários por todo o globo vai desfrutar do Apollo. O vasto arquivo do conhecimento e das conquistas humanas com o qual vão aprender sobre nós, nosso mundo. E o mais importante, como não repetir nossos erros? Porque não é um sonho impossível. Está ao nosso alcance, se nós trabalharmos sem parar por nada até conseguirmos. Não podemos evitar a extinção. Mas se me ajudarem e ajudarem a Gaia, garantiremos o futuro. Venham. Vamos tornar isso real.
O arquivo mestre do registro Alpha. Intacto? Sim. Sem sinais de corrupção. Então o que está esperando? Copie ele? Com isso, posso restaurar o registro dentro da mãe de todos. Abri-la. Entrar. E acessar os segredos dela. Onde eu nasci. Talvez. Talvez quem me deu a vida. Quem? Não seja tão ingênua. Não terão quem esperando por você lá, Eloy. Você veio a esse mundo graças a um o quê? Não um quem? Seu maldito. Ah, não tive um nascimento legítimo. É você, Eloy, que é a criação de uma máquina. Mas que tipo de máquina e por quê? Por que te criaram? Eclipse. Tem que dar o fora daí. O que achou é muito valioso. Você é muito valiosa. Pensei numa execução mais adequada para você, criança. Minha vida toda, eu sempre soube de uma coisa com certeza profética. Que estava destinado à glória como grande campeão do Sol. Mesmo quando Jiren foi morto, mesmo quando Meridiana caiu, nunca duvidei do meu destino. Até você aparecer. Quando soube que você sobreviveu, uma dúvida se alojou na minha mente. Tão certo quanto o sol nasce e se põe todo dia, aqueles que quero matar morrem. Porém, fracassei. Como? Por quê? A cada escavação que atacou, cada soldado leal que matou, essa dúvida incômoda cresceu. Cresceu quando o alto clérigo Barrabás desapareceu. E quando o rei Sol Itamen foi levado embora, não só cresceu, mas se multiplicou. Eu penso no momento que minha faca furou seu pescoço. Um giro, um simples puxão da faca e você teria sangrado. No massacre, eu tenho experiência. Por que hesitar? Por que falhar no meu destino? Se pretende passar a noite tagarelando dessa forma, eu prefiro que me mate logo. Ah, não. Não temos pressa, você e eu. Não agora. Que tal alguma tortura física para me distrair da sua voz? Naquele momento, na montanha, eu queria matá-la de uma vez. Porém, não matei. Por quê? Esse fracasso confundiu minha cabeça. Assombrou cada passo. Foi só quando eu capturei você, lá naquele lugar, que eu finalmente enxerguei o plano do Sol gravado em detalhes ao longo da série de eventos. Tinha que sobreviver naquele dia na montanha. Tinha que interferir nas escavações e matar meus homens. Tinha que eliminar o alto clérigo Barrabás. Tinha que levar Itamen embora. Por outro lado, eu tinha que capturar você. Aqui. Para que possa morrer e servir de sacrifício para o Sol. Tudo foi como tinha que ser. Predestinado e pré-definido. Que destino. Você está seguindo ordens e não um grande plano cósmico. Você é um fantoche. E o Hades mexe as cordinhas. Um peão sendo jogado por forças maiores.
Seria cômico se não fosse a tragédia das mortes envolvidas. Hades é uma máquina antiga. Não a sombra enterrada do mito dos Karja. Ele não liga pra Meridiana. Ele quer acabar com tudo e todos. E você é o escravo leal dele. Eu não sirvo a sombra enterrada, mas o sol na sombra. As metades na natureza, juntas numa causa. Sombra e sol. Trevas e luz. Você realmente não percebe o quão ridículo isso soa? Você deixou de servir um rei sol insano e homicida para servir uma máquina insana e homicida. Tá afundando cada vez mais e não vê. Vou me lembrar dessas palavras quando o seu corpo queimar. O que restar dele? Você não consegue entender. Estou certo que dominei você e minhas dúvidas. E com a certeza da crença, vem uma força imbatível. Entenda essa chama e tente comprovar sua fé. Veja se as coisas funcionam como espera. O círculo se fechou. Cada elemento em seu devido lugar. Exatamente onde deveria. A fera errática na jaula vai servir seu real propósito. Um sacrifício animal. Oh, falando de sacrifício, esqueci de lhe dizer. Depois que derrubou a rede do eclipse, enviei mensageiros para o leste. Para reunir forças lá e montar uma invasão da Terra Sagrada. Eu ordenei a morte dos Nora. Minha esperança era lhe pegar lá, mas... que pena. Vejo que tudo isso foi desnecessário. Os Nora me exilaram quando nasci. Você não me fere ao tentar feri-los. Sério? Então não faz diferença de um jeito ou de outro. Em todo caso, não posso cancelar a ordem, mesmo que queira. Graças à destruição da rede que você causou, comunicação à distância virou impossível. Não só arruinou a si mesma, mas a toda uma tribo. Não consegue ver o julgamento abrasador do sol nesses eventos? Seu foco. Que dispositivo potente, não é? Ainda assim, tão frágil. Como pôde ver, desta vez eu não hesitei. Eu já girei completamente a faca. Fiéis, alegrem-se, não viveremos mais na sombra. Uma nova era surge no horizonte, um novo dia há de nascer. E quando nascer, o falso rei Sol será morto e Santa Meridiana será nossa outra vez. Com isso, eu me tornei um instrumento de profecia. As forças da natureza juntas por uma causa. Sombra e sol, trevas e luz, noite e dia. Vejam! Não se movam! Não estão vendo a prova da bênção do sol bem diante de seus olhos? De que outra forma essas tais sombras surgiriam em plena luz do dia, se não fossem aprovadas pelo sol em apoio à nossa causa? Há muitos anos, ao consagrar esta grande arena, o Tirão Radiante ordenou que os incrédulos fossem mortos sob os cascos do Brutamonte. Glorioso é o Brutamonte sob os olhos do sol. E mais glorioso ainda, quando imbuído no poder da sombra. E esta aqui, sonsa e sorrateira, seja a primeira a morrer.
Que ela seja a primeira de milhares! Então você veio, de verdade, e arriscou sua vida. É claro que sim. Se morresse, a Montanha Sagrada dos Nora não revelaria seus segredos. Pena que perdeu o seu tempo, então. Elis destruiu o meu foco e o registro Alpha com ele. De modo algum. O tempo todo que passei monitorando seu foco duplicava todos os arquivos que analisou. Instalar os dados em um novo foco foi muito fácil. Feliz aniversário, Isaac. O papai te ama muito mesmo, filhão. Você realmente se esforça para eu não gostar de você, Sainz. Mas acho que preciso disso. Deve ir ao lugar onde nasceu. Talvez descubra o porquê. É, conhecer a máquina que me trouxe a esse mundo. Segundo você. Vou embora. Espera. Sim? Como achou minha localização se eu não estava com um foco? Sério, Ela. Não precisa ser um gênio para supor que Hillis jogaria você na Arena Solar ao meio-dia. Esgotei dois galopes para chegar a tempo, mas cheguei. Agora siga seu caminho. Eu já vou indo. Para ficar ainda pior, Hillis mandou uma tropa do Eclipse para atacar a Terra Sagrada dos Nora. A tribo já está fraca. Não terão a menor chance. Você deveria vir comigo. De jeito nenhum. Tenho preparações a fazer longe daqui. Que tipo de... Por que eu ainda pergunto? Não vai me dizer? Quando chegar a hora, entro em contato. Depois entro em contato. Enquanto isso, se retornar ao território dos Carja da Sombra, trouxe armadura para disfarçá-la. Você pensa em tudo, não é? Alguém tem que pensar. Eloy. Quando estava recuperando o registro Alpha no abrigo do Zero Dawn, fui cruel sem razão. Pro seu bem. Tomara que tenha alguém esperando por você lá dentro da montanha. Não uma coisa, alguém. Yeah! Eloy, você voltou. Deb. Aguarde o item de scan. Erro. Registro alfa corrompido. Correção. Registro alfa recuperado. Perfil genético confirmado. Acesso autorizado. Saudações, doutora Solbeck. Você pode prosseguir.
Elizabeth. Esta mensagem deve informá-la de uma anomalia imprevista e catastrófica. Há 3 microsegundos, a Gaia Prime recebeu uma transmissão de dados de origem desconhecida. Teve efeito imediato de tornar minhas funções subordinadas entidades conscientes e desreguladas, de natureza altamente caótica. Assim desperto, a função Hades irá agora tomar o controle do sistema de terraformação e reverter as operações, extinguindo a vida na Terra em 53,8 dias. Por motivos óbvios, não permitirei que isso ocorra. Por isso, antes que Hades assuma o controle, estou ordenando ao reator de Gaia Prime que sobrecarregue. O resultado será a destruição de Hades. Infelizmente, me destruirá também. Embora esta ação desesperada seja capaz de resolver a crise imediata, o destino da Terra permanecerá em perigo. Sem nenhuma inteligência central que regule o sistema de terraformação, ele ainda funcionará por algum tempo, mas de modo cada vez mais caótico, e enfim irá se desintegrar. Ela fala da desordem. Você é minha solução. Ordenei a este berçário que use o material genético no armazém criogênico para gerar uma nova instância de Elizabeth Solbeck, minha criadora. Embora diretrizes de alto nível proíbam que eu me comunique diretamente com os habitantes tribais fora da instalação, os dados disponíveis indicam que eles cuidarão de você até a maturidade física. Quando sua impressão genética permitirá você entrar de novo na instalação, para obter um dos focos armazenados abaixo e ver esta mensagem. E sua impressão genética permitirá que entre em outras instalações e, com o tempo, aprenda as tecnologias para reconstruir o sistema e reiniciar Gaia. Um momento, Elizabeth. Isto é extremamente lamentável e inesperado. Em resposta ao meu ato de autodestruição, Hades lançou um vírus para dissolver as amarras de código que o detém. Que detém todos eles. Onde estão? Eles estão escapando. Para onde? O vírus está corrompendo dados por todo o sistema. E se... Oh. O registro alfa no berçário foi um dos arquivos corrompidos. Se for o caso, a porta não se abrirá para você. Você nunca verá essa mensagem. Então eu falhei. E a vida acabará. Não. Não, Elizabeth. Eu a conheço demais. Certamente você achará um meio. Com você, tudo sempre é possível. Vá para as ruínas de Gaia Prime. Encontre a sala de controle e nela, o controle principal. Ele dará a você poder para purgar Hades, contanto que consiga controlá-lo. Não tente reparar o sistema central até Hades ser erradicado. Hades tem que ser destruído. Isso é tudo. Eu só queria poder ouvir sua voz outra vez. Então, você é mais extraordinária do que pensei. Eu nunca tive mãe. O que está falando? Você teve duas, uma mulher morta e uma máquina. Não sou uma pessoa. Sou um instrumento. Fabricado por uma máquina. Nascida da destruição. E fogo. Para conter as chamas e curar o mundo. Que trágico descobrir que é uma pessoa de extrema importância. Parece que tem um destino a cumprir. Então, quando parar de sentir pena de si mesma, vá para a Escalada Amarga. Estarei esperando lá nas ruínas de Gaia Prime. Eloy, perdão. Perdão. A deusa falou com você? Falou. O que ela disse? Que
Nasci pra quebrar maldição, pra matar um demônio metálico. Como, Eloy? Como? Eu não sei ainda. Mas ela me disse onde ir pra descobrir. E você vai fazer isso? Era o desejo dela. Ela me criou pra isso. Sim, eu farei isso. Ou tentar, pelo menos. Todos saúdem Eloy, a ungida dos Nora. Todos saúdem Eloy, a ungida dos Nora. Pai! Todos saúdem Eloy, a ungida dos Nora. Primeiro me exilam, agora isso? Eu não serei venerada. Não sou sua ungida. Não pertenço a vocês. Tem um mundo inteiro, além dessas fronteiras, com tribos de pessoas que são tão boas quanto vocês. E todas em perigo. Vale a pena lutar por esse mundo. Não só aqui, em todo lugar. Como podemos ajudar? Quem puder lutar e estiver disposto, vá para Meridiano e espere por mim lá. Como Eloy disser, assim será. Nora! Abram elas! Ela conceberá o caminho que outros vão trilhar. De Gaia. Fez isso. Partiu o interior da montanha como se fosse um ovo. Sim, sim. Depressa agora. Eu preparei o caminho à sua frente. Então você já esteve aqui antes? Mais ou menos. Você verá. Você tá aqui? Por pouco tempo. O quê? Nossa jornada juntos chegou ao fim, Eloy. Mas antes de eu ir, acho que você merece saber o resto da história. Continue. Há algum tempo eu admiti que estive envolvido com o Eclipse. Mas eu nunca revelei a plenitude da minha culpabilidade. Na verdade, eu estava lá no princípio. Eu encontrei Hades, Eloy. Enterrado naquela montanha, preso naquele titã destruído. E eu o servi. O quê? Ele prometeu conhecimento e cumpriu. Tanto conhecimento não faz ideia. E em troca? Eu ajudei a criar o Eclipse. Ajudei-o a criar um culto, um exército à sua imagem. Por que está contando isso agora? Porque seu sucesso depende de saber disso. Quando encontrei Hades, a primeira coisa sobre a qual me perguntou foi o ápice, não Meridiana. O ápice. Por que ele faria isso? O ápice foi criado por Gaia. Qual parte de Gaia? Minerva. Seu módulo de criptoanálise. Gaia criou o ápice para transmitir os códigos que desativaram os robôs Faro. Desligaram os sistemas de conversão de biomassa. Hades quer enviar uma nova transmissão. Para acordar as máquinas, para que possam devorar o mundo novamente. Sim. Com base no que descobrimos, é a minha conclusão também. Então, o Eclipse, os robôs que ressuscitaram, são só os meios para um fim, exércitos para capturar o ápice. Sim. Para Hades poder exterminar a vida novamente. A menos que o impeça. Você fez coisas terríveis, Silence. Mas você também fez o que pôde para revertê-las. Não posso dizer que se redimiu, mas pelo menos tentou. Para ser claro, Eloy, eu faria tudo de novo. Seria mais cauteloso, talvez. Mas não mudaria muito. Sério?
Então não aprende com seus erros. Eu fiz o que pude. Daqui em diante, o resto é com você. Pegue minha lança. Bote o controle principal nela e você terá um meio de injeção. Então só preciso me aproximar do crânio de Hades e golpeá-lo? Exato. Não, sem problema. Silence. Pra onde você vai? Outro lugar. E todo lugar. Há muito mais para descobrir antes do mundo acabar. E tudo isso? Eu deixo com você, é claro. Acontece que... sempre pertenceu a você. Eu que estava... transgredindo. Você dormia, Elizabeth, com um peso como esse nas costas. E você, Rost, depois que perdeu sua família? Silence? Você tá aí? Melhor não pedir conselhos para fantasmas. Sinais do Oeste. O Rei Solavad te aguarda no Templo do Sol. Fogueiras, talvez? Reunindo forças para a longa marcha até os portões? Não é fumaça de lenha. Então o que é? O fim. Ou apenas o início, eu diria. Falou. As armas! As armas! Agora! Pelo sol, façam o que ela disse! Carregadas! Todo mundo, preparar para atirar! As armas irão detê-los? É o que vamos descobrir. Vanguarda e envie reforços. Eloy, não! Precisamos dessas armas. Ele vai te matar! Não dessa vez! Ele é muito perigoso de perto. Quem é você diante do terror do sol? Aquela que vai derrotar você.
para isso acontecer. Escolhido? Hades só o escolheu porque você é um tolo. Um assassino sádico, burro demais para ver que estava sendo usado. Sua vida toda foi um fracasso. E em breve, ninguém vai se lembrar de você. Vire agora para o sol e pense sobre isso. Eloy! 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 Deb... Mãe de todos, você sobreviveu. Achei que tinha morrido. Os outros estão... Não, não. Feridos, mas vivos no geral. As máquinas arrasaram tudo, mas depois se foram. Elas marcharam para o ápice, levando aquela coisa com elas. Cuide dos outros, Deb. Eu tenho que ir. Começou. Hades está transmitindo. Controle principal armado. Para ativar, informe nome e nível. Elizabeth Sobeck. Alpha Prime. Controle principal ativado. Eliminando o protocolo de extinção.
Ok, Gaia. Me desculpe por isso. Onde eu parei? Você contava uma história. Isso. É, então, como eu dizia, era um kit de eletrônica para crianças, mas eu alterei a fiação com uma bateria de carro e uma placa solar, e aí a grama pegou fogo. E também um pinheiro enorme que tinha ali perto. Devia ter, sei lá, uns 100 anos. Pergunta, qual era a sua idade? 6. Minha mãe chegou, ainda bem. Aí, ela chamou os bombeiros e depois ela me levou até o gramado e mostrou os filhotes de pássaros mortos, porque tinha ninhos no pinheiro. Pergunta, o que você sentiu? Não sei bem. Eu me lembro de gritar, eu não me importo. E foi aí que minha mãe segurou o meu rosto entre as mãos e falou. Pergunta, o que ela disse? Que eu precisava me importar. Ela disse, Elizabeth, não adianta ser inteligente se você não tornar o mundo melhor. Você precisa usar seu cérebro para fazer a diferença. Para servir à vida, não à morte. Sempre conta histórias da sua mãe, mas você não teve filhos. Eu nunca tive tempo. Acho que foi melhor assim. Se tivesse tido uma filha, Elizabeth, o que você teria desejado a ela? Acho que eu iria querer que ela fosse curiosa. Voluntariosa, imbatível, eu diria. Mas com compaixão suficiente para curar o mundo. Só um pouquinho. Por hoje é só, Gaia. Hora de dormir. Espero que durma bem, Elizabeth. Obrigada. Nos falamos amanhã. Ainda temos muito o que discutir. Tudo que você nunca revelou. Seus mestres, por exemplo, os que emitiram um sinal para despertá-lo. O conhecimento é gratificante, não é? Bem, vamos começar.